400 anos atrás, Deus nos levou à Terra Prometida. Mas com o passar dos anos, muitos de nós se esqueceram e viraram as costas para Deus. Quando os filisteus vieram, nos encontraram fracos, divididos, e então escravizaram nosso povo. Nossa única esperança era a profecia de que um homem nasceria e se levantaria para libertar o nosso povo. 1170 a.C., Israel Antiga. Gaza. Ó grande Dagon, Deus das batalhas, Senhor das riquezas e das fartas colheitas, olhai para o seu povo, os filisteus de Gaza. Estamos aqui reunidos aos seus pés para lhe oferecer presentes que serão entregues pelas mãos dos hebreus. Anda. Nos foram dados. Anda. Para conquistar e comandar. Veja como os hebreus abandonaram o Deus deles e agora servem a Dagon. Ouçam o que eu digo. É muito importante para todos nós. Aquele que não ouvir poderá pagar o preço. Todos vocês. Os tempos estão mudando. O nosso povo não pode. O que é, o que é? Joga a casca fora, cozinha por dentro e depois come a casca. O que se aproxima com uma vara, mas seus ouvidos não podem ouvir? Esse enigma é mais estranho que esse plano. Em frente! Tem carne, mas não tem sangue. Seu coração é de pedra. Eu sei. Está falando de azeitonas, não é? Ei, hebreu! O que está fazendo aí? Eu estou esperando o meu mestre. Ele está no templo. O que foi? O que está acontecendo? E por que esconde seu rosto? Tire o capuz. Irmão. Hebreu, mostre seu rosto. Sansão, o que está acontecendo? Irmão. Eu o conheço. É Sansão, o mais forte dos hebreus. Tenha cuidado. Você vem conosco. Vamos buscar o seu mestre e ver se diz a verdade. É claro. Por que eu resistiria? Mais cansado, mais rápido ele é. O quê? Essa é fácil. O seu fôlego. Os olhos de Dagon estão sobre vocês. Não escaparão de sua ira. Não! Ela encontrará vocês onde quer que se escondam. Por ali. Detenham! Detenham-nos! Estão juntos, vamos! Vamos! Aqui!
temos aqui? Eu volto já. Eu volto em um minuto. Vamos! O que houve com você? Você vai esquecer que me viu assim. Vai! Por aqui, irmão! Vamos lá! Distribuição California Filmes. Sansão. Povoado de Dan. Versão brasileira Wood Video São Paulo. Tem mais! Onde está? Não, por favor, pare! Onde está Sansão? Ele chegará. Por favor! Mostre misericórdia, Senhor! E como espera que minha misericórdia seja? O tributo é demais, meu senhor. Morremos de fome enquanto nosso trigo enche seus celeiros. Não poderia nos poupar um pouco, meu senhor? Ah. Qual é o seu nome, homem hebreu? Meu nome? É Tobias, meu senhor. Tobias. Eu, príncipe Halá, ouvi o choro deste homem. E como comandante do exército filisteu, declaro que daqui em diante, este homem nunca mais passará fome. Alguém mais deseja misericórdia? Não, por favor. Por favor. Voltem ao trabalho. Ao trabalho. Talvez você queira, irmãozinho. Mais um homem morreu hoje. O Tobias foi morto pelo comandante filisteu. Você foi chamado por Deus. Lhe foi concedido força para libertar o seu povo. O conselho acha que está na hora de um juiz ser ungido. Não precisamos de um juiz, e sim de paz. Lembre-se da profecia. Sansão, da tribo de Dan, escolhido pelo Deus vivo para ser a mão da vingança. É a vontade dele. Mas não é a minha. Filho, você não é como outros hebreus. O destino lhe guarda muito mais. Você não precisa estava... me lembrar sempre disso. O que Deus exigiu de mim, eu tenho feito. Eu mantive os meus votos. Não beber vinho, não tocar os mortos, não cortar meus cabelos. E o que isso me trouxe? E o que isso trouxe a nós? Nós estamos livres, temos paz. Por que Deus nos nega o que desejamos? Sansão, você não deve esquecer quem você é. Os celeiros estão quase cheios após o tributo hoje. Amanhã, vamos encher o que falta em Acre. Acabou? Há rumores de um hebreu com uma grande força. O povo acredita que ele é o Salvador.
Mas é só uma história de escravos, nada mais. Histórias. As histórias são possibilidades. Possibilidades são esperança e esperança é rebelião. Eu quero que investigue isso. Eu tenho coisas mais importantes a fazer do que vigiar escravos. Acha que está abaixo de você? Mas, pai... Por questão de respeito, não me chame de pai. Eu sou seu rei. Faça o que eu mandei. Sim, meu rei. Agora. Nem pense nisso. O que está acontecendo? Sansão. Os filisteus têm um novo lutador. Bolcon, do Egito. Ele não pode ser vencido. Ele humilha nosso povo e zomba do nosso Deus. Mas você pode mostrar a ele. O Sansão não está interessado. O nosso pai nos deu... Patéticos! Eu lutei contra homens de toda a terra. Lutar com os hebreus e seu Deus medíocre é como lutar contra crianças. Mandem dois contra mim! O Deus Dagon nos garante a vitória! Apoie seus lutadores hebreus! Sem manés! Deixem a luta começar! Irmão, pense. Por que mais fariam isso se não fosse para pegar você? Alguma coisa está errada aqui. Só vou dar uma olhada. Que mal poderia ter? Na última vez que disse isso, eu quebrei meu... Pai, essas lutas me embrulham o estômago. Posso ir embora? Há muitos nobres aqui, com os bolsos cheios. Converse com eles, e tente sorrir. Vocês todos são fracos! E por isso merecem o Deus mais fraco! O nosso Deus não é fraco. E nem o nosso povo. O campeão hebreu. Um saco de prata para o vencedor. Apenas um? Você tem pouca fé em Deus. Muito bem. Dois sacos de prata, então. Sansão, o pai ficará furioso. Irmão, está me ouvindo? 10-1! Façam suas apostas! Vamos ver qual dos dois será o vencedor! Essa será uma grande luta! Façam suas apostas! Apostas fechadas! Que a luta comece! Irmão, você está bem? Descubra quem ela é e eu estarei. Me digam, onde está o campeão hebreu agora, hein? Dagon provou seu grande poder. E eu provei o meu. Dê a sua força. O meu nome é Sansão. Meu nome é Sansão. E eu sirvo ao Deus vivo. E você não provou nada. Não!
morte é toda sua. Põe a pedra no chão. Venceu! Pai, veja o que Sansão ganhou. Eu soube. Leve para o conselho. Mas ele ganhou para nós. Não comemore enquanto nosso povo perece de fome. Seu irmão está se tornando arrogante. Ele só está fazendo o que acha certo. Ele só vê o que está na frente dele. Só isso. Pare! Pare! É o príncipe. Bem, se não é o melhor lutador que se pode comprar... O senhor nos contratou para fazê-lo aparecer. Nós não prometemos vencê-lo. Certo. Você tem razão. Você aí. O seu mestre me custou bastante hoje. Meu senhor... Contenha-se, eu terei que cortar a sua língua fora. Isso a incomoda? O quanto seu mestre me custou? Eu acho que não. Muito bem. Você estará a meu serviço até que sua dívida seja paga. Bom, nem todos vocês. O rumor é verdadeiro. Eu o vi levantar uma pedra do tamanho de um boi sem nenhum esforço. O Deus dos Hebreus está nele. Está nele? Sim. O que ele é, então? Um semideus? Se não fosse um mortal, ele seria um. Está se esquecendo a quem você serve? Ao nosso Deus, que é mais poderoso. Sim, ele é. Poderiam nos deixar a sós. Sente-se. Este não é o reino de Dagon. É o meu. Enxergue os deuses pelo que são. Símbolos. Não possuem poderes. Para o homem comum, eles fornecem algo maior. Mas para nós, são meios de controle. Eu sou Dagon. Você pode ser Dagon. Se extinguir este fogo antes que ele se torne um incêndio. Sim, meu rei. Hã? Podem voltar. Ou nos servirá ou morrerá. Tenho certeza que sim. Sabia que encontraria você aqui. Esta é a melhor vista de toda Israel. Deveria se concentrar em coisas mais importantes. Eu estou apreciando a criação de Deus. O que poderia ser mais importante que isso? Cumprir o seu destino? Tornar-se um juiz? Não há nenhum juiz. Você carrega a unção. Mas não estou pronto. Você nunca está. Do que você está rindo? Eu encontrei. Irmãozinho, isto sim é uma boa notícia. O nome dela é Taryn. Está em Gaza. E pior ainda, é uma criada de Roma. E eu devo libertá-la, então? Não, não deve. É claro que devo. E mais uma coisa. O quê? Não conte a nossa mãe. Yeah.
Está tudo bem? Desculpe, eu só... Só o quê? Gosta de espiar as pessoas? Não. De forma alguma, eu só queria saber quem você era. Depois de ver você naquela luta, a minha cabeça ficou girando. Tem certeza de que não foi por causa daquele soco? Não. Eu só levei aquele soco porque eu estava distraído por causa de você. Dizem que quem se envolve com você acaba se arrependendo depois. O príncipe, eu tenho que ir. Espera. Conhece o penhasco da praia, no caminho onde Gaza encontra o mar? Sim. Lá é lindo. Amanhã lá, ao amanhecer. Por favor. Quanto mais vamos esperar para que Deus nos livre dessa opressão? Ele já revelou o escolhido. É Sansão. E onde ele está? Ele deveria estar aqui. Sansão não quer ser juiz. Assim é melhor. Ele é incapaz de liderar. Como Deus escolhe um bárbaro que persegue mulheres que não são da sua tribo? E devo acrescentar. Fico feliz que ele persiga as mulheres dos filisteus e não as nossas. Pelo menos nossas irmãs estão a salvo das investidas dele. Sua irmã não teria mais virtude se não fosse pela proteção de meu irmão. Você quer que ele deixe de proteger você? Ou ela? Ou todos vocês? Não queremos isso. Eu pensei que você não viria. Eu costumava brincar aqui quando criança. Andava na água com meu pai. Na verdade, foi por isso que eu decidi vir. Ah, foi por isso, então? Sim, é por isso. Acha que eu estou mentindo? Não, não estou dizendo que você está mentindo. Mas é o único motivo? Não tem mais nenhum? Bom, se quer saber toda a verdade... É isso. Você vem ou não? Posso perguntar uma coisa? Claro. Você acredita em destino? Que a sua vida esteja decidida antes mesmo de nascer? Sim, acredito. Bom, mas eu não. Eu me recuso a acreditar em escravidão de qualquer tipo. E quanto a mim e ao meu povo? Não somos escravos do seu povo, os filisteus? Nós não temos a liberdade de que fala. São nossas escolhas. Nosso destino é o resultado do que fazemos. Se você é um escravo, foi porque se deixou ser escravizado. E se está achando que a sua situação é muito diferente da minha, está enganado. Conte-me de sua família. Minha mãe foi morta quando eu ainda era criança. E o príncipe escravizou meu pai até que a dívida fosse paga. Eu sinto muito. O seu povo não é a única vítima. A minha vida inteira eu ouvi dizer que eu nasci para liderar o meu povo na vitória contra os filisteus. Nós? Os meus irmãos passam fome. Nosso gado sempre é roubado. Isso acontece há anos, Taryn, e eu não sei se vai acabar. Sansão, nós somos escravos do mesmo povo. Quem você quer ser? Quero ser pai. Marido. Eu acredito que possa ser esse homem. Problemas?
Quando o velho morrer, eu devo declarar luto pela morte do rei? Ou uma comemoração para a coroação de um novo? E você espera essa tragédia em breve? Isso não importa. Eu me regozijarei de toda forma. Ele acha que não estou preparado para a coroa e, no entanto, me encarregou de suprimir uma rebelião de escravos. É a tarefa errada. Eu deveria estar liderando exércitos para Sidon, Madeia e Egito. Estes hebreus não valem o tempo de um futuro rei. Meu pai está se tornando senil com o avançar da idade. Ele liderou o nosso reino em prosperidade. Talvez ele mereça mais honra. Talvez seu príncipe mereça mais respeito. Precisa de mais vinho. Se deseja servir como minha rainha, você deve aprender a domar sua língua. É claro, meu amor. O trono será nosso em breve. Minha Dalila. Por que não mostramos a todos como hebreus e filisteus podem viver em paz? Pela primeira vez em minha vida, alguém perguntou quem eu queria ser. Isso me faz acreditar em um futuro que eu nunca pensei ser possível. Sansão. Esta é a chance de sermos livres. Taren, case-se comigo. Seus pais não aprovarão isso. Se você disser que sim, eu prometo que eu não vou parar até conseguir a bênção deles. Eu digo sim. Sim? Eu conheci uma mulher. Quero me casar com ela. E qual é o nome dela? O nome dela é Taren. É da nossa aldeia? Não, ela é de Timnat. Uma hebreia em Timnat? Quem é o pai dela? O nome dele é Ra, e ele é um prisioneiro. Você não poderia encontrar uma noiva da nossa própria tribo em vez de escolher a filha do inimigo? Perdeu a cabeça. Eu não quero envergonhá-lo, pai. E nem a senhora. Você não faz ideia da brutalidade e dos horrores que eles nos trouxeram. Ela não é como eles. Ela é diferente. Somos escravos do povo dela. Se casar com ela, trará vergonha e desonra para nossa família. O que quer de mim? Sou escolhido para liderar o seu povo? Então mostre-me o sinal.
O Senhor é meu salvador e minha força. Perdoe-me, Senhor. Perdoe-me. Pare de cantar. Perdoe-me, eu não a vi. E posso saber qual é o motivo de toda essa cantoria? O amor não nos faz cantar? Eu vou lhe dar um conselho. Não confie no amor de um filisteu. Não é o amor de um hebreu. Ele é diferente de qualquer outro homem. E o amor vem com uma proposta de casamento. Casamento? Você é a serviçal de um rei filisteu. Não seria permitido? Não o casamento de uma serva com um hebreu. Mas ele é muito respeitado na comunidade. É um dos líderes. Qual o nome dele? Sansão. Sansão? Aquele homem forte é o seu noivo? Sim, minha senhora. Ouviu falar dele? É claro. Talvez eu possa ajudá-la. Vou falar com o príncipe sobre vocês. Faria isso por mim? Claro. Em nome do amor. Obrigada. Eu recebi a informação de que os hebreus estão considerando Sansão como juiz. O juiz dos escravos ainda é um escravo. Deixe-os fazer o que quiserem. O que o rei diria? O que o meu pai diria não interessa a você. O hebreu tem olhos para sua nova serva. Bem, ela é agradável aos olhos. Eles querem se casar. Isso seria heresia para Dagon. Casar um hebreu com uma filisteia. Não pode permitir isso, meu senhor. Mas se abençoasse essa união, eles estariam em dívida. O que quer dizer? Dê a menina ao hebreu e ele jamais levantará a mão contra você. O trono seria seu. Isso é loucura, meu senhor. Ele estaria aos meus pés. Deixe-os casar e celebraremos este casamento. Minha rainha é astuta. E meu rei forte. Ashdod pode se retirar. Sim, meu senhor. Dê-me Sansão e o trono será nosso. Do comedor saiu comida. E do forte saiu doçura. Pelo menos dance com sua noiva uma vez esta noite. Ou você fez um voto sobre se divertir? Você dança e eu assisto. Sansão, meu irmão ainda está sóbrio? Aqui. Uma bebida. Não, eu não bebo. Você não bebe? Só crianças não bebem. E que tal um pouco de leite? Ou talvez uma ama de leite? Eu disse não. Nada de vinho para mim. Não é vinho. Beba conosco. É o seu casamento. Beba. Sentiu. Só estava fazendo uma brincadeira. Oh, impressionante, hebreu. Todos sabemos sobre sua força, mas você tem alguma coisa, qualquer coisa, dentro dessa cabeça? Tenho muito mais que você. Aceita um enigma? Um enigma. À noite eu venho, sem ser chamado. De dia, estou perdido, sem ser roubado. O que eu sou?
muito difícil? Uma estrela! Tudo bem, minha vez. Eu tenho um enigma que sei que nenhum de vocês poderá resolver. Você desafia 30 homens para um enigma? Está bem. Talvez uma aposta? Meu povo precisa de roupas. As suas túnicas. Todas elas. 30 túnicas dos filisteus. Ótimo. Mas se você perder, deve o mesmo. E se você não pagar, será sua cabeça ou de sua esposa. Do comedor saiu comida. E do forte saiu doçura. Oh, é isso? A minha inteligência é demais para você? Ah, é... Você tem até de manhã para responder. E não sujem as túnicas. Vamos lá. Vamos dançar. Hã? Música! Você acredita mesmo que eu deixaria você se casar sem nada em troca? Do comedor saiu comida. E do forte saiu doçura. O que isso significa? Eu não sei de que está falando, senhor. Está mentindo? Estive observando você, sabia? Eu vi você falando com seu pai, aquele animal atrás das grades. Que belo vínculo vocês possuem, realmente extraordinário. O que está dizendo? Eu acho que seria uma pena você nunca mais voltar a vê-lo. Seu enigma confundiu todos na festa. O Halá se gabou de sua inteligência, então dei a ele e a seus homens algo para pensar. E enquanto eles ficam pensando, nós nos divertimos. E a resposta? Você irá saber em breve. O que a incomoda? Amanhã nos casaremos. Não deve haver segredos entre marido e esposa. Nenhum segredo. Claro, nenhum segredo. O que é mais doce que o mel e mais forte que um leão? Pronto. Isso resolve esse problema? Ah, lá está ele. Um noivo cheio de sagacidade e força rara. No fundo de qual barril você encontrou a minha resposta? Você ficaria surpreso. Então por que não tenta? O que é mais doce que o mel e mais forte que um leão? Como você? Refresque minha memória. Qual foi nossa aposta? Ah, sim. 30 túnicas. Eu não tenho as túnicas. Então receio que você perca mais do que sua aposta. Não toque nela! Tudo bem. Eu encontrarei as túnicas. Sansão, por favor. Não fui eu. Não fui eu, Sansão. Essa água não é pra você, hebreu. E sim,
para os lábios puros dos filisteus. A ideia de beber a mesma água que você me deixa enojado. Eu disse para tirar as suas mãos sujas da nossa água e sumir daqui! Me dê a sua túnica. O que você disse? Sua túnica. Me dê agora. Por um acaso perdeu a cabeça, hebreu? Eu poderia deixá-la em pedaços para os corvos e terminar minha bebida sem pensar duas vezes. Ele está morto. Ele está morto. Suas túnicas. Eu quero todas elas. Ele está louco. Vamos matar esse desgraçado. Eles não podem mais machucá-las. Estão livres. Sou eu, Sansão. Deus esteve conosco hoje. Me ajudem a pegar as túnicas. Esperem. Por favor. Eu não posso tocar os mortos. Não posso quebrar o meu voto. Minha dívida está paga. Onde está a Taryn? São túnicas de filisteus. E estão com sangue. Onde está a minha esposa? Você não tem esposa. Não voltou a tempo de terminar a cerimônia. A lei de Dagon exige que uma vez que um casamento começou, deve ser completado. Eu tive que ficar no seu lugar. Se tocou nela. Agora que você matou meus homens e roubou suas túnicas, você vai passar o resto de sua curta vida trabalhando nas minas. Prendam esse homem.
atirando? Por que estão parados? Usem seus arcos! Não há ninguém lá, senhor. O quê? Então quem começou o fogo? O fogo está se alastrando sozinho, senhor. Acorde o príncipe. Mas o que é isso? Alá! Liberte a Taren! Ou todos os seus campos serão queimados! Sansão! Não! Hebreu! Taren! Vou libertá-la! Taren! Sansão! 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 Me dê Sansão, ou queimaremos a sua aldeia. Ele não está aqui. Eu conheço você. Manoá, pai de Sansão. Prenda-o agora. Tem certeza que quer colocar o povo de Judá numa guerra contra você? Se Sansão não aparecer, ele acabará órfão de pai e vocês acabarão sem uma aldeia. Acho que sei onde ele está. Vai. Vai. Irmão. Por favor, me deixe. Deus não terminou com você. Durante anos eu confrontei a Deus, perguntando se era mesmo você quem devia nos libertar. Por anos eu não tive respostas. Até que uma noite, ouvi uma voz chamar por mim. Eu olhei em volta e tinha certeza que eu ouvi alguém falando, mas não havia mais ninguém. Então ouvi novamente. Uma voz tão clara, uma voz com uma certeza divina, e dizia que eu testemunharia meu irmão libertar nosso povo com a força de suas mãos. Eu sei que irá nos salvar, irmão. A pergunta é quando? Eu quebrei os meus votos. Está acabado. Ainda não. Convoque sua força, irmão. Levaram nosso pai. Vieram para entregar você à coroa, em troca de paz. E se eu me render? Libertarão o nosso pai? Se entregar não é a solução, irmão. Então qual é? Faça dos homens de Judá seu exército. Eles lutarão por você, assim como nós. Hoje é o dia, Sansão. Hoje a profecia será cumprida. Você é Sansão, da tribo de Dan, escolhido pelo Deus Todo-Poderoso. A mão da vingança contra os filisteus. Você tem razão, irmão. Minhas mãos libertarão o nosso povo. Não, irmão. Não. Você precisa lutar.
Sua fidelidade ao rei é reconhecida. Sua aldeia será poupada. Antes de sua cabeça tocar o chão, sua aldeia vai queimar. E seu pai estará esperando você. Ouça minha oração. Sou seu humilde servo. Não me abandone agora. Me dê a sua força. Seja a minha força!
Sansão! Dagon! Sansão, filho de Manoá, escolhido por Deus desde o nascimento para libertar o seu povo. Eu unjo. Ele tem a força de um deus. Eu vi com os meus próprios olhos. Seus olhos se enganaram. Você ouviu sangrar? Sim. Então ele não é um deus! Diga aos hebreus que nós não vamos retaliar se o Sansão jurar parar com a violência. Saia da minha frente, menino! Você é uma criança! Cuidado com a ira de Dagon. Eu não tenho medo de Dagon, nem de meu pai. Seu medo é outro. Eu vi um deus de verdade em um homem de verdade. Isso é que é poder. Eu tomarei o poder de Sansão. E você me ajudará. Muitos anos depois. Sansão finalmente foi ungido como juiz e protetor do nosso povo. O rei não mandou o exército contra nós, mas continuaram roubando comida. O príncipe Halá foi enviado ao oeste para liderar as tropas contra o Egito. Foi sua punição. Mas quando retornou, anos mais tarde, nosso povo voltou a sofrer com a violência e foi levado à beira da fome. Durante anos eu disse que a nossa esperança era a paz. Paz? Nossa parte nas safras mal pode nos alimentar. Durante anos nós ouvimos você. Nós mal conseguimos suportar, mas nada mudou. Está na hora de lutar. Não. A guerra apenas fez o nosso povo sofrer. Eu irei até Gaza para negociar a paz. O que chama de paz, eu chamo de fome. Nossa única esperança é reunir as tribos e preparar um ataque. Deus não lhe escolheu para ser um político, irmão. Deus lhe deu força para lutar como nenhum outro homem. Eu voltarei com a liberdade. Ou então eu não voltarei.
Isso é um ultraje. Eu determino que é um ultraje, assim como que é um risco para o meu reino. Ele vem aqui para negociar e voltará em paz, porque é meu desejo. Portanto, meu comando, meu decreto, minha autoridade. Não vê para onde essa conversa vai levá-lo? Para a porta. Hala, há quanto tempo? Poderoso Sansão, finalmente nos encontramos. Posso lhe oferecer um vinho ou comida? A queixada de um jumento, talvez? Tenho certeza que meu filho deve estar escutando escondido. Eu vim para negociar pelo povo a quem sirvo, que morre de fome por sua causa. Se você veio aqui para negociar, deve ter alguma coisa para negociar, não deve? O que tem para oferecer ao meu reino? Paz. A paz entre os nossos povos. Reduza o tributo e devolva uma parte de nossa colheita. Ou então o quê? Enfrentará a ira de Deus. Está me ameaçando com fenômenos naturais? Coisas estranhas como o clima? Zombe de mim se quiser. Mas não estará rindo quando tiver mais de 1000 soldados para enterrar. Meu exército hoje é 3 vezes maior e a única razão de você estar vivo é porque eu não dei a ordem para matá-lo. Eu rejeito a sua oferta. Então escolhe a guerra. Eu acho que nós dois sabemos que a guerra não é interessante para você. A menos que escolha ver mais entes queridos morrendo. Aqui está a minha oferta. Desapareça. Se você desaparecer, a colheita será devolvida ao seu povo. Pede para que eu deixe o meu povo. Você tem uma escolha, Sansão. Fique e veja seu povo sofrer, morrer. Ou desapareça. E estarão seguros. Diga, meu irmão, que voltarei quando mudar o coração do rei. Mas você não pode ficar aqui. Se esses homens suspeitarem quem você é... Creia em Deus. Ele irá mostrar o caminho. Vá rápido. O senhor é o hebreu que sentou em conselho com o rei. Está me confundindo. Meu senhor, perdoe meus modos. Eu sou dona de uma pousada próxima, onde os homens importantes como o senhor podem descansar e orar. Somos muito discretos, não fazemos perguntas. Que tipo de pousada? Nada indecente, eu garanto, meu senhor. Jamais viria aqui se tivesse me falado que era esse tipo de pousada. Preciso falar com você. Está no quarto errado. Volte para a sua senhora. Sansão, por favor. Eu vim aqui para avisá-lo que corre grande perigo. Espere. Eu conheço você. Sim. Estava na festa do casamento. Você estava com o Halá. Sim, eu estava. Mas foi antes de eu saber do que ele era capaz. Eu não estou mais com ele. O que está fazendo aqui? Eu o vi na rua, por acaso, e o segui. Sansão, todos sabem que está aqui. Estão procurando por você. Isso aqui é uma armadilha. Não, lugares! Procure o Hebreu!
Halá mandou você aqui? Eu não estou com Halá. Não acredito. Está mentindo. Por que me ajudaria? Não está vendo que eu estou aqui com o meu coração? Não estou mentindo. Quando eu vi você na rua, me lembrei... de Taryn. O que tem a Taryn? Ela era doce. Inocente. E pura. Por isso os deuses sorriram para ela e a presentearam com um homem bom. Eu a invejo porque sei que nunca serei digna de tal presente. Suja como eu sou. Me perdoe. Ele está acordado. Não é uma das minhas meninas. Matem os dois! Venha. É ele, Sansão, o assassino hebreu. Vinguem seus irmãos e seus filhos. Matem ele! Matem ele! Aqui! Isso, por aqui! Ele matou o meu irmão! Aqui! Não posso voltar como um fracassado. Mas também não posso ficar aqui por ordens do rei e Deus não me diz nada! Eu tenho uma casa no Vale de Sorek. Estará salvo esperando a resposta de seu Deus. É ele que está aqui? Por aqui, homens! Eu acho que eu encontrei! Vá para a aldeia de Balsa. Vou encontrá-lo na estrada. Fique aqui. Não estão atrás de você. Perto de mim! Estão vendo? Perto de mim! Venham! Perto de mim! Ele está aqui! Venham! Perto de mim! Ele está aqui! Seu servo o necessita mais uma vez. Com sua força, proteja-me. Ah!
Deixe-os testemunhar. Deixe-os testemunhar a força do Deus vivo. Daren, meu amor. O que está fazendo? Fique deitado. Tem que descansar. Mas... Você acordou. Esteve dormindo por 2 dias. Suas feridas eram graves, mas eu fiz o que eu pude. Eu pensei que fosse outra pessoa. Taryn. Disse o nome dela várias vezes. Realmente a amava. Por que me ajudou? Você não é uma filisteia? Eu encontrei sozinho e perdido. Eu sei como é passar por isso. E ajudou alguém? Sem querer nada em troca? Só uma mulher cheia de bondade poderia fazer tal coisa, ainda mais para um hebreu. Preciso ir. Por favor, fique até se curar. Eu não quero ser um incômodo para você. Não há incômodo algum. Deixe-me preparar a comida. Por favor, fique. Qual o seu nome? Dalila. Dalila, eu lhe devo a minha vida. Obrigado. Pensei que estava morto. Eu deveria estar, mãe. Vem, filho, sente-se. Vou pegar algo para comer. Eu não protegi aqueles que eu amo. Deus tem nos protegido, Sansão. Eu quebrei os meus votos a Deus. Eu toquei os mortos. Eu bebi vinho. Deus me abandonou, mãe. Ele nunca abandonará você. Ele sempre irá perdoá-lo. Já abusei desse perdão. Meu filho, escute. Junto com o poder de Deus está o perdão. E o chamado ainda está com você, mas você deve fazer a vontade dele e não a tua. Escute o nosso Deus. Por favor, ore por mim. Sempre oro pelos meus filhos. Voltaremos amanhã para buscar o resto. Confiamos em você. E você fica parado sem fazer nada.
Quando Sansão matou 1000 homens, pegamos as armas que eles deixaram. Escondemos uma parte na floresta. Muito bem, Caleb. Não podemos esperar mais. Essa espada não vê a mão de um hebreu há uma geração. E isso é muito tempo, meu amigo. O rei pensa que somos fracos. A guarda dele está baixa. Somos fracos. Não se eu conseguir convencer Sansão. Isso é loucura. Vamos acabar sendo massacrados. Quando deixamos de acreditar em nosso Deus? Esta terra foi prometida a nós e lutaremos por ela. Ou se junta a nós, ou siga seu próprio caminho. Acabou de chegar e já está de saída? Não me diga que é outra filisteia. Não é de sua incumbência. Será que não se lembra de seus votos? Fica apenas pulando de cama em cama enquanto o povo de Deus sofre. Não faz a menor ideia do que está falando. Esse fardo é muito grande para alguém do seu tamanho suportar. Não tente me julgar, irmão. Eu estou avisando. Não me impeça. Ou vai fazer o quê? Eu tentei. Tentei, mas eu falhei. Muitas e muitas vezes. E eu desisto de falhar. Deus não desistiu de você. Estamos prontos para lutar. Só precisamos que você nos lidere. Eu não vou liderar você e nem ninguém para morrer. Você voltou. Eu tinha que vê-la de novo. Por favor, entre. Me pergunto se isso é que é sentir paz. A paz é um sonho que eu não posso mais sentir. Então me diga o que sente. Tristeza. Perda. Já passei por isso também. E se deixássemos tudo isso para trás? Começar de novo sem nenhuma expectativa? Para onde iria? Gozen. Egito para ver as cidades de José. Em Cuxi tem criaturas do tamanho de árvores. Mas nunca deixaria o seu povo. Eu teria que sequestrar você. Amarrar você. Como se eu pudesse amarrá-lo. E se houvesse algo que pudesse me prender? Com o quê? Assim sequestrarei você amanhã mesmo. Isso a agrada? Prender-me como outro homem qualquer? Você nunca seria como um homem qualquer. Amarrado ou não. Então me amarre com cordas novas que nunca tenham sido usadas e serei como qualquer outro homem. E então poderá me levar para onde você quiser. O que descobriu no tempo que passou com ele? A deslealdade parece ser sua única fraqueza. Se for uma fraqueza. Eu preciso relembrá-la quem é este homem, Dalila. Ele é nosso inimigo. Ele não quer nos destruir, Hala. Só quer proteger aqueles que ama. Deixa ele em paz. Você tem sentimentos por ele? Não seja bobo. Era uma vez um pequeno pardal que olhava o dia inteiro através de sua gaiola, desejando um dia voar. Quando teve a chance, ele escapou de sua gaiola. Mas antes que pudesse alcançar o céu, um falcão desceu sobre ele e então o devorou, pedaço por pedaço. Vamos terminar o que começamos. Você disse que os hebreus pretendem atacar a coroa. Sim, meu rei. Juramos por nossas vidas. Um grupo de homens escondeu armas na minha aldeia. Espere um ataque significativo, meu rei. Nós somos gratos por sua proteção e sua bondade. E podem continuar.
foi? Dalila. Por que esconde as coisas de mim? O que eu escondo de você? Esconde. Você diz que me ama, mas se recusa a compartilhar seus segredos mais íntimos. Que segredos? Que Deus é esse que lhe deu tal força? E porque ele permite que seu povo sofra assim? Ele é um Deus cruel ou o problema está com o seu povo? Dalila. Se queremos ficar juntos, eu preciso confiar em você, mas como posso confiar se continua mentindo? Como eu menti? Mentiu sobre as cordas novas. Só estávamos brincando, se lembra? Também mentia para Taren? Mas pode mentir para mim, não é? Eu sou Nazireu. O que significa? Três condições foram impostas a mim. Não beber vinho, não tocar os mortos, não cortar meus cabelos. Já quebrei duas delas, mas se eu cortar meus cabelos, temo que minha força me deixaria. Seus cabelos? É. Agora não há mais segredos. Um presente para a Sansão da parte da coroa. Já! Está tão quieta. O que foi? Nada, meu amor. Obrigado. Basta! Eu amo você. Sabia disso? E eu a você. Novo de Sansão. Vou deixá-lo assistir. Irmão! Irmão! Alá! Você era um homem a ser temido, Sansão. Olhe para você agora. Eu vou provar para o seu Deus que eu sou digno de seu poder. Eu tomarei o seu lugar a favor dele. Alá, você prometeu. Não. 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 Ah!
Caleb, me perdoe. Eu falhei outra vez. Eu fiz o que era reto aos meus próprios olhos. Eu mereço isso. Duvidei de você por tanto tempo. Sansão, Sansão, Sansão. O maior guerreiro que já se conheceu. No entanto, olhe para você agora. Que desperdício. Faça logo o que veio fazer. Eu não estou aqui para matá-lo, Sansão. Estou aqui para libertar você e a seu irmão. Tudo que tem a fazer é me dizer como eu posso ganhar o seu poder. Levante-o. Seu segredo. Conte pra mim. Não existe segredo. Meu poder vem de Deus. Então peça a seu Deus por mim. Diga-lhe que eu conquistei você. Que eu sou digno. Que eu mereço a sua força. Faça isso, ou eu vou arrancar a sua carne e vou jogar para os ratos. Um castigo justo pelos meus pecados. Faça o que quiser. Qual o segredo? Qual o segredo? Eu quero a verdade agora! Por favor, pare! Eu vou contar. Diga-me o que devo fazer. Tema o Deus vivo. Humilhe-se. Ou será humilhado. Por quê? Por que você não me trouxe a cabeça dele? Sansão é meu troféu. Você capturou um líder amado. Você deve matá-lo antes que venham libertá-lo. Seria um desperdício. Desperdício? Os boatos sobre o poder de Sansão se espalharam pela Pérsia e Tebas. Agora eles saberão que nós dominamos ele. Dominamos e nós vamos usá-lo para mostrar ao povo dele e a qualquer um que nos desafiar que nós somos maiores do que os seus deuses. Eu serei temido por toda parte. Será temido. Ano após ano, vamos comemorar a sua humilhação e o triunfo. Meu triunfo, triunfo sobre o Deus dele. Seu triunfo! Seu imbecil! Pai. Você não aprendeu nada. Você não sabe de nada. Pai. Você não reina sobre mim ou este reino. Posso não ter a sua sabedoria, a sua experiência ou mesmo o seu amor, mas tenho a sua coroa! E esta é uma glória que eu não vou compartilhar com você. Meu filho é rei. Vocês têm visita, hebreus. Sou eu, meu amor. Eu estou aqui para pagar por sua liberdade. Com as moedas que me colocaram aqui. O Halá me enganou.
Pensei que ele o pouparia, mas eu estava enganada. Eu vou devolver moeda por moeda pela sua liberdade. Mostre que me ama de verdade. Liberte o Caleb em vez de mim. Eu não posso deixá-lo aqui. Liberte-o. E assim você terá o meu perdão. Eu sempre te amarei. Dalila. Você está certo, Caleb. Nós devemos lutar. Reúna os homens e vamos tomar a cidade. Como teremos chance sem você? Com o poder que Deus colocou dentro de você. Ele não me abandonou, Caleb, porque eu ainda estou vivo. Mesmo dentro dessa prisão, eu ouço o seu chamado. Pela primeira vez na minha vida, eu estou ouvindo a vontade de Deus e não a minha. Eu o amo! Eu o amo, irmão! Minha força agora é sua força. Meus olhos são seus. O Senhor me chamou desde o meu nascimento e agora eu escuto. O que o Senhor quer que eu faça? Meu pai. Seu rei poderoso, que com o poder de Dagon, subjulguei até mesmo o homem mais forte. Estão prontos para o nosso convidado especial? Traga o prisioneiro. O braço de Dagon é poderoso e sua vingança é rápida. Louvado seja Dagon! Louvado seja Dagon! Louvado seja Dagon! Onde está sua força, Sansão?
Dê-me sua força uma última vez. Me deixe morrer com os filisteus. Naquele dia, meu irmão ouviu o chamado de Deus. Ele cumpriu a promessa que lhe foi dada antes de seu nascimento. Para o nosso povo foi um dia de alegria. Finalmente estávamos livres do exército filisteu. Mas para nós que tínhamos Sansão como irmão e como filho, foi um dia de luto pela morte de um homem bom. Um homem cujo coração era tão grande como sua força. Irmãos hebreus, hoje lutaremos! Deus está conosco! Deus está conosco! São, Deus são, está são, conosco! São, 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 são. Muitas batalhas estavam para ser travadas sobre a terra prometida. Os filisteus enviaram seus exércitos, mas as tribos de Israel haviam despertado. Testemunhamos milagres sendo feitos e sabíamos que nenhuma força poderia estar contra nós, pois a força e a fé de Sansão estavam dentro de todos nós. Deus nos enviou Sansão para começar nossa libertação. Mas quem enviaria para terminar? Uma geração depois, um menino pastor chamado Davi saiu para a batalha e desafiou um gigante filisteu até então invencível. A hora havia chegado. Deus havia finalmente escolhido um rei hebreu. Versão brasileira, Wood Video, São Paulo. Never fear though.
conscience called. No more searching, finally made it home. I thought I'd lost my changed my direction, so now I break off these chains.